Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel B. Vamos comigo para mais um vídeo, galera. No vídeo de hoje eu vou estar trazendo para vocês novidades e informações sobre o PES 2018. Bom, pessoal, está rolando lá na Alemanha a Gamescom. De hoje até agora, pelo menos até o momento que eu estou gravando esse vídeo, não saiu nada de interessante. Então eu vou falar tudo que esteve saindo no dia de ontem. Muitas informações interessantes, novos Legends, novos times licenciados e muito mais, beleza? E que já quero lembrando desde cá, deixa o seu like aí, passa para me ajudar sempre na divulgação dos vídeos aqui no canal e realmente tá ajudando demais no crescimento do canal, beleza? Então deixa o seu gostei e também se inscreve aí embaixo no botãozinho vermelho para não perder os futuros vídeos e as futuras informações que saírem daqui pra frente, beleza? E agora sim, vamos lá pro vídeo. E eu vou começar falando pra vocês que a Konami esteve fechando parceria e terá licenciado mais 4 novas seleções, que entre elas é a Bélgica, a Inglaterra, o País de Gales e também a Polônia, pessoal. Vemos que a Konami está investindo muito em licenciar todas as seleções. Por que será? É porque, quem não sabe, né, dificilmente alguém não saiba, 2018 é o ano da Copa do Mundo. Então, quanto maior número de seleções disponibilizadas e licenciadas, para que as pessoas estejam jogando, porque eu tenho certeza que muitas pessoas vão simular a Copa do Mundo, então pode rolar campeonatos e coisas do tipo. Então, a Konami realmente está querendo licenciar muitas seleções para quando, é claro, começar a Copa do Mundo e ter todas essas seleções licenciadas, para que eles também lancem uma DLC com algum modo específico da Copa do Mundo. Então isso realmente é muito interessante, pessoal. E vale a pena se destacar que a Polônia, que agora estará licenciada, virá com Lewandowski, que era um jogador que as pessoas muito pediam. Não será acompanhado do seu time Bayern de Munique. O Bayern de Munique continuará de fora, mas o Lewandowski provavelmente estará lá nos jogadores livres ou então nos outros por aí, e poderemos utilizá-lo no MyClub ou na Master League também. Então isso é muito da hora. E ainda fomos divulgados também os 20 times do Brasileirão, que estará todo mundo licenciado, como normalmente sempre tem, né, pessoal? Os 20 times com seus escudos e seus uniformes, todos exatamente como são na vida real. Sendo que 12 times apenas desses brasileiros, desses 20 no caso, estarão 100% licenciados, ou seja, com todos os seus jogadores licenciados. E outros 8 times vão variar, ou alguns times terão jogadores todos, tipo, todos os jogadores do time genérico, alguns terão um ou outro, beleza? Não sabemos qual time terá jogador licenciado e qual não terá, mas só sabemos que 12 sim estarão 100% licenciados. E já vou pular para os outros da América Latina, porque muitas pessoas esteve me perguntando isso, já que eu tinha mostrado, né, os 20 times que estariam, né, do Brasileirão, e falei desses 20 times. Muitas pessoas perguntaram sobre o Inter, porque o Inter apareceu no trailer do Brasileirão, Inter e o Red Bull Brasil também. O Red Bull Brasil quase ninguém falou, né, cara, porque eu sei muito poucos torcedores desse time. Mas esses dois times serão encontrados nos outros da América Latina. Junto lá também terá o Argentinos Júnior, Guilherme Brown, Atlético Nacional de Medellín, Milionários, Clube Alianza Lima e o Sporting Cristal. Esses times estarão presentes lá nos outros da América Latina. E esses tem muitos times novos, né, pessoal, que estão aí presentes na tela de vocês. Então isso é bem legal, ver as novas licenças que a Konami está fechando para esse ano. Eu quero dizer bem claro que o Inter eu não sei se virá com todos os seus jogadores licenciados, mas o Red Bull virá sim com 100% dos seus jogadores licenciados no jogo. Além disso, também tivemos divulgada no trailer que foi soltado, porque, aliás, eu não posso mostrar o trailer aqui pra vocês pra não tomar copyright, mas no final do trailer tivemos divulgado os 12 times, eu já tinha anunciado esses 12 times pra vocês, e também o dia que estará sendo disponibilizada a demo, exatamente. A partir de hoje, daqui a uma semana, estaremos com a demo disponibilizada pra nós estarmos baixando, ou seja, hoje é quarta, ou seja, só na próxima quarta a demo estará disponível para todos nós estarmos baixando em todas as plataformas, PlayStation 3, Xbox 360, Xbox One e PlayStation 4, tirando o PC. Se você tem algum desses consoles, você poderá sim estar baixando e testando o PES 2018. E eu já destaquei anteriormente que teremos o Lewandowski no game. Lewandowski estará licenciado com sua face 100% digitalizada. E ela está aparecendo aí na tela para vocês. Olha que perfeição a face do Lewandowski se encontra, né, pessoal? Tanto tempo que eu não vejo esse jogador presente no PES, que eu já nem tenho mais como, tipo, falar se melhorou alguma coisa. Porque, aliás, eu acho que tem uns anos aí que o Bayern de Munique já não aparece mais no game. Mas aí está o Lewandowski com a sua face incrível. E está muito bacana. Até melhor do que muitos jogadores que já estavam há anos, né, pessoal? E a grande polêmica ficou por conta dos Legends que foram divulgados. Bom, pessoal, para muitas pessoas, os jogadores são tão insignificantes que nem podem ser chamados de Legends, velho. Só para vocês terem uma ideia, os Legends foram um tipo Legends de muita pouca fama, porque quase ninguém conheceu esses Legends que foi divulgado nesse trailer, porque são Legends antigamente, que Legends que, por exemplo, não foram tops jogadores mundiais, que é isso que nós esperamos. E esses Legends foram Michael Zorc, Norbert Dickel, eu acho que é o Rydell, o Ricken,
George Hendrick. Cara, pessoal, se eu estiver falando algum nome errado, me desculpe, porque é realmente muito complicado. Robbie Fowler é o Ian Rush e o grande destaque ficou por conta do Michael Owen, pessoal. Se eu pronunciei algum nome errado, me desculpe, mas esses serão os novos Legends no PES 2018. Muitas pessoas criticaram demais esses Legends, porque antigamente muitos poucos Legends, no caso eu diria só o Michael Owen, foi um jogador que realmente fez sua história, fez uma história bonita, foi um dos destaques do seu time e realmente pode ser chamado de lenda. Esses outros jogadores eu não conheço, então não posso opinar da carreira deles, mas eu acho que só pelo fato de eu não conhecer esses jogadores, então não deve ser uma grande lenda do futebol, porque quase ninguém conhece também, né, cara? Então deixou muito a desejar nos Legends, pessoal. Esperamos que mais pra frente eles liberem Legends com mais fama e que sejam bem melhores, né, mano? Que é isso que estamos precisando. E então as especificações de cada plataforma que rodará o Pro Evolution Soccer 2018, pessoal. Não temos muitas informações aí, só que vemos aí que o PlayStation 4 terá 4 jogadores, até o PlayStation 3 7, né, pessoal? Offline, no caso, o Xbox One 8, o Xbox 64, e vocês podem tirar um print da sua tela, porque realmente tem muitas coisas a mais. Futuramente eu vou trazer um vídeo só falando coisas da antiga geração, provavelmente amanhã, beleza? Então fica de olho aqui no canal, cara. E também vimos aí que todos os jogos rodarão em 60 FPS, por isso que o Xbox One normal não rodará o jogo em 4K. Full HD, beleza? E a resolução de cada um vocês estão vendo aí presente, que o PlayStation 4 será bem superior do Xbox One em questão gráfica, velho. Será 1920 por 1080. E o antiga geração, é claro, segue como todos os anos. E, velho, olha a Steam, velho. Será no max 1920-1080. O mesmo do PlayStation 4, só que bem mais elevado. E semelhante também ao que será disponível para quem estiver testando o jogo no PlayStation 4 Pro. E também tivemos liberadas a lista de todas as ligas que estarão presentes no PES 2018, pessoal. Bom, as ligas são essas que estão aparecendo na tela: Liga Inglesa, Ligue 2, que é a Liga Francesa, Segunda Divisão, Eredivisie, que é a Liga Holandesa, Liga Portuguesa, Liga Argentina, FC, Champions League, Liga Chilena, outras equipes da Europa, Liga Espanhola, Liga Italiana, Segunda Divisão da Inglaterra, Ligue 1, que é a Liga Francesa, Segunda Divisão da Itália, Segunda Divisão da Espanha, e Liga Brasileira, que é o Brasileirão, e as outras equipes da América Latina. Vimos essa lista aqui, pelo menos, assim como, diferentemente do que aconteceu no ano passado, a Konami não esteve perdendo nenhuma liga a mais, né, pessoal? Está muito semelhante, mas também não esteve ganhando, ou seja, segue no mesmo patamar, pessoal. Não esteve liberando nem licenciando alguma liga nova, ou seja, as mesmas que continuaram no PES 2017 genéricas, no PES 2018 prosseguirão da mesma forma. E bom, também diferentemente do PES 2017, tivemos divulgado que no PES 2018 estarão com os três grandes de Portugal, pessoal. Na verdade, no ano passado, que no caso eu cito o PES 2017, esteve praticamente toda a liga genérica. Nesse ano, continuar praticamente da mesma forma, só que com os três principais times da liga estarão presentes com seus uniformes e seus escudos digitalizados, entre eles Porto, Benfica e o Sporting, pessoal. É claro que muitas pessoas, poucas pessoas, a não ser os próprios portugueses, utilizam essa liga, então é bem positivo ver pelo menos os principais times dessa liga que estarão presentes na Champions League, ou então coisas do tipo também, estarão presentes no game. Isso é uma coisa bem positiva, novos licenciamentos e novas parcerias que a Konami está acertando. E aí, presente na tela também está todos os estádios que estarão presentes no PES 2018, pessoal. Nesse número aí, nessa lista, apresentam 37 estádios que já foram confirmados. E pelo menos até o final do evento da Gamescom e até o lançamento do jogo, o lançamento oficial que ocorrerá dia 12 de setembro, poderemos ter o anúncio de muito mais, pessoal. Então chegando até 40 possíveis estádios. Aí são os 37 que já estão confirmados. Na verdade, esses 37 não se adequam também a todas as plataformas, no que eu diria é só pro PC, Xbox One e Steam, pessoal. Se vocês quiserem também, deixem nos comentários, eu trago os estádios que estarão disponíveis na antiga geração também, pessoal. E aí estão 37 estádios, eu não vou citar um a um, mas se você preferir, tira um print da sua tela, que você já vai, depois você dá uma lida melhor, de todos os 37 estádios que estarão presentes no game. Você vê qual permaneceu e quais estádios são os novos. E agora eu vou dar uma informação muito legal, cara, é muito interessante, que teremos sim o estádio Ultimate Stage, que é o estádio que aparece na vinheta da Champions League, com aquela bola da Champions cobrindo o estádio, pessoal. Então teremos esse estádio disponível para nós estarmos jogando, mais ou menos disponível. Por quê? Porque esse estádio não será jogável, nós não poderemos ir lá na partida rápida, escolhermos uma partida, jogar com o nosso amigo e selecionar o Ultimate Stage para estarmos jogando. Não, esse estádio só será disponível na final da Champions League, ou seja, todas as
finais que você chegar na Champions League, você jogará no Ultimate Stage. Talvez isso se deve porque a Konami não tem licenciado os estádios que são da finais da Champions League, por exemplo. Então, vai ver que tipo por isso que eles substituíram os estádios genéricos que eram disputados na Champions League pelo Ultimate Stage. Mas é uma coisa chata, né, de não sabermos que nós não poderíamos estar jogando tipo uma partida normal, mas só na final da Champions League. E aí está os todos os modos de jogos que estarão disponíveis no PES 2018, pessoal. Jogo jogar já, jogo lobby de jogo, vida futebolística, extras, vocês são todos, tá toda a lista aí na tela de vocês de todos os modos que estarão disponíveis para nós estarmos jogando no PES 2018. Se vocês quiserem, amanhã mesmo eu trago um vídeo falando desses mesmos modos para a antiga geração. Se tiver alguma novidade, se não, então deixa o seu like, deixa aqui nos comentários se você apoia. Tira um print, printa a tela aí, para depois você dar uma lida melhor também, pessoal. E esses são todos os modos que teremos disponíveis para jogarmos no PES 2018. E também tivemos um aumento nas seleções clássicas, que antes era apenas duas, desse PES 2018 contará com 4, pessoal. E vimos que as licenças realmente estão avançando demais, pelo menos até o momento tivemos divulgado 25 novos times em relação ao ano passado. Querendo ou não, isso daí é uma estatística bem positiva, pessoal, porque vimos o avanço que a Konami está fazendo nesse quesito, que para muitas pessoas é o ponto fraco deles. 25 novos times não é pouca coisa, quase é mais do que uma liga inteira, aliás, pessoal. Então, novos times licenciados e para os próximos anos só promete aumentar cada vez mais, fazendo muitos fãs de FIFA, quem sabe optando por jogar um pouco mais o PES também. E bom, além também dos atuais parceiros que a Konami já possui, que não são poucos, né, pessoal, o Adam já disse que teremos mais parcerias divulgadas ainda nessa Gamescom, não parcerias que chegarão no lançamento do jogo, porque realmente está muito em cima para eles adicionarem já no lançamento, por exemplo, mas chegará futuramente via DLC, pessoal. Eles disseram que serão 3 novos estádios também, e muitas pessoas chutam o estádio do Valencia, que já anunciaram essa parceria, e muitas pessoas apostam que a Konami estará trazendo seu estádio, e mais 2 dos novos parceiros, que nós não sabemos quem serão, que ainda serão anunciados. Eles prometem que anunciarão nessa Gamescom ainda, somando 40 estádios no jogo, pessoal. Comparado aos anos anteriores, é estádio pra caramba, pessoal. Bom, deixa aqui nos comentários o que você achou do vídeo de hoje. Eu curti pra caramba as novidades que foram soltadas ontem na Gamescom. Se você não sabia, pessoal, mano, deixa aqui nos comentários o que você achou delas também. Se inscreve no canal pra não perder os futuros vídeos e as futuras novidades que eu tenho pra trazer pra vocês ainda. Eu tentei falar rápido, velho, e o vídeo ainda foi longo, mano. Vai entender, né, cara? Muitas novidades. Deixa o seu like, se inscreve no canal. Velho, no primeiro comentário aqui vai estar o link do nosso grupo no Facebook, cara. Então entra aqui nesse link e você cairá direto lá na página. E você entra direto no nosso grupo do Facebook, entendeu? Porque até a próxima. Put it up.